Titãs. Sete minutos versus pedaços, vai. Eu contra você, ha, não me leve a mal. Todos sabem no final quem ganha player tals. Da onde cê tirou essa de sete minutos? Quis copiar a Kéfera dos cinco minutos. Fala sério, eu tive que vir aqui pra mostrar como faz rap. Você vai cair, assim como Kratos, pra mim cê já morreu. Tipo God of War, nisso aqui eu sou um deus. Mal começo o duelo, sinto muito, cê perdeu, você é um deus. Então eu prefiro ser ateu. Me comparam com você, isso me deixa muito puto. Você é tão criativo, rima minutos com minutos. Pediram muito esse vídeo, só que eu não tinha sacado. Todo mundo queria ver você sendo humilhado. Começou tomando um pau, esse aqui é meu canal. Então eu mando a real, game over, player down. Game over, tá de brincation with me. Se essas são suas rimas, eu tenho que rir. Você fica puta, só lamento.com. Humilhado por você, hashtag só que não. No duelo eu mando bem, bem. Te ganhei brincando, você não ganha nem. Do MC Champions, melhor pedir ajuda, eu não quero ser cruel. Chama lá tua namorada, como é o nome? Gabriel. Ele não é meu namorado, Taos. Veja bem, só fala essa merda, pois você não tem ninguém. Eu tenho uma pergunta, responde pra mim. Taos, por que você canta assim? A gente te mostra como é rima de verdade. Não você com essa bosta, sem criatividade. Só faz vídeo retardado, não tem conteúdo. E você foi humilhado em menos de 7 minutos. Quem venceu? Quem serão os próximos? Você decide nos comentários. Tu é o Titã. Minutos versus Taos, sete é bem melhor. Esse é mais um vídeo que chega no final. Pra receber os próximos, se inscreve no canal. Se você gostou, dá um clique no gostei. E curte a nossa página no Face também. Se você não é do tipo que usa Facebook, também tem nosso Twitter, o Casberto e RodTube. Sente uma legião, tá ligado? Tamo junto. Até a próxima, nos 7 minutos.